Minha Primeira Bíblia apresenta Débora e Baraque. Os israelitas novamente fizeram o que ofende a Deus. Adoraram os falsos deuses dos cananeus. Como resultado, eles caíram sob a opressão e o governo de Jabim, um rei cananeu que reinou em Hazor. O líder do exército chamava-se Sísera. Durante 20 longos anos, eles oprimiram cruelmente os israelitas e clamavam ao Senhor por ajuda, já que Sísera, líder do exército de Jabim, tinha 900 carros de ferro e um exército poderoso. Naquela época, uma profetisa e juíza de Israel governava sobre Israel. Seu nome era Débora. Débora tinha sua corte debaixo da palmeira, na região montanhosa de Efraim, onde os israelitas vinham até ela para resolver seus problemas. Um dia, chegaram as informações a Débora sobre o sofrimento dos israelitas, a mando dos sanguinários exércitos de Sísera. E nesse momento, Deus utilizou Débora para aquecer a água e mandou chamar o comandante dos israelitas, que era Baraque. E lhe disse: Senhor Deus de Israel, ordena que você vá lutar pelo teu povo. Como você pode ter tanta certeza disso? Baraque respondeu: Você quer que eu lute por um povo que sempre nega o seu próprio Deus? O Deus de Israel também é o seu Deus. Então, reúna 10 mil homens da tribo de Naftali e da tribo de Zebulon. Leve-os ao Monte Tabor. Sísera estará lá com seus carros e tropas, mas Deus a entregará em suas mãos. Baraque não teve coragem de seguir sozinho esta ordem, pois sabia que o exército de Sísera era muito poderoso. E disse a Débora: Eu lutarei apenas se você vier comigo. Caso contrário, não irei. O Senhor envia você, não eu, disse Débora. Mas tudo bem, eu irei com você. Porém, pela forma como você vai enfrentar a batalha, a vitória não será mais sua. Deus entregará Sísera nas mãos de uma mulher. Oh, ok. Assim, Débora acompanhou Baraque. Reuniram os 10 mil soldados da tribo de Naftali e Zebulon. Sísera, ao saber da mobilização dos israelitas, convocou seus 900 carros de batalha e todos os seus soldados para a corrente de Quizon. Quando Sísera e seus soldados observaram o exército israelita, subestimaram sua força e habilidades. Essas tropas são todo o exército inimigo? Sim, senhor. Eles são poucos e não parecem ser soldados profissionais. Que comandante incompetente! Suas tropas não têm chance contra nós. Esta guerra será muito fácil. Então, Débora disse a Baraque com determinação: Avançar. Este é o dia em que o Senhor entregará o exército de Sísera nas suas mãos. O Senhor marcha na sua frente. Assim, Baraque desceu do Monte Tabor com os 10 mil soldados para a batalha. Do avanço de Baraque, o Senhor fez com que o exército de Sísera fosse desmantelado. Suas carruagens foram destruídas e os cananeus logo começaram a perder a batalha. Sísera, vendo a derrota iminente, saltou de sua carruagem e fugiu a pé da batalha. Todo o exército de Sísera caiu ao fio da espada. Ninguém ficou vivo. Enquanto isso, Sísera havia fugido a pé para a tenda de uma mulher chamada Jael, que era esposa de um queneu. Ah! Uau! É o general Sísera! Entre, meu senhor! Entre aqui, não tenha medo! Sísera entrou na tenda,
ali? Muito cansado, disse. Estou com sede, você poderia me dar um pouco de água? E descobriu então um odre de leite. Lhe deu de beber, o cobriu com um cobertor para que ele pudesse descansar. Vá até a entrada da tenda, lhe disse. Se alguém vier e perguntar se tem alguém aqui, diga que não. Claro, o que você quiser, meu senhor. Ele, exausto, dormia profundamente. Já eu sabia que este homem era um inimigo perigoso e representava uma ameaça. Então ele pegou uma estaca de sua tenda e um martelo. Se aproximou dele e o matou, enfiando a estaca em sua cabeça. E foi assim que Cícera morreu. Naquele momento, Baraque estava passando à procura de Cícera. Jael saiu ao seu encontro. Venha, disse a ele. Eu vou te mostrar o homem que você procura. Baraque entrou com ela. Encontrou Cícera caído no chão. Morto. Com uma estaca na cabeça. Meu Deus! Hey! Foi então que Baraque percebeu que se cumpriu o que Débora profetizou. Que Deus entregaria Cícera nas mãos de uma mulher e que a vitória seria graças a ela, graças a Jael. Naquele dia, Deus humilhou Jabim, o rei cananeu, na presença dos israelitas. Israel ficou mais forte na luta contra Jabim e seu exército, até que o destruíram completamente. Assim, os israelitas foram libertados da opressão do rei de Jabim. Débora e Baraque cantaram uma canção cheia de louvor e gratidão a Deus pela sua intervenção e pela libertação de Israel. Uma música para lembrar a fidelidade de Deus e destacar a bravura dos líderes que lutaram pela liberdade. Na, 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 na. Se inscreva, comente, deixe seu like e siga a gente nas nossas redes sociais. Ei, saudaremos nossos amigos que comentaram nossa postagem. Se quiser uma saudação no próximo vídeo, inscreva-se e comente nossos vídeos. As seguintes saudações são para Marina, Caleb, Matheus e Arthur, Raquel, Lucas Assisto, Renan e Bruna, Pedro, Mari, Ana Paula e Marcos Paulo, Davi e Pedro, Maria Clara, Maria Isis, Benjamin e Luzia, Marcelo e Murilo, Felipe Motim, Amanda e Aleph, Pedro e Lara, Esther, Gabriela e Miguel, Rodrigo e Pedro, Juan Carlos e Ana Lauren, Davi Lucas, Lorenzo Lucas e Esther Maria, Brenda, Melissa e Mirella, Mariana e Noemi, Daniel, Abner e Augusto, Isabelle, Michele e Emanuele, Cícero, Ileia e Ana Clara, Manuela e Isabela, Júlia, Bernardo e Luca, Dara e Daniel, Ângelo e Angelina, Timóteo e Maria Alice. Muito obrigado pelo carinho de vocês! E até a próxima! Tchau!